Twitch. Moscando ali. Fica parado aí, tio. Ô, Bruno, a câmera tá com isso, tá? Aí só te vendo aí. A câmera tá hackeada. Ali, ali, ali. Na porta principal, não? Ó. Oh. Deixa eu ficar aqui. Vai chegar pra ser de frente aí, Bruno. Credo. Bicho tomou na testa, hein? Get out of my way, motherfucker! Agente das forças inimigas. Inimigos neutralizados. Aliado restante.
aliada bem sucedida.